De cara já vou dizer algo pra você, você vai sair do aluguel, aqui você pode, essa é a frase. Você vai comprar o tão sonhado apartamento aqui, no melhor ponto da Zona Norte, entra na Jardim Souza, Avenida Engenheiro Caetano Álvares, próximo aqui ao terminal Vila Nova Cachoeirinha, o empreendimento fica aqui na Avenida Imirim, Up Imirim, dois dormitórios, lazer de clube. Pessoal, churrasqueira, academia, coworking, piscina, lazer para família. E você pode pensar, não é para mim? É sim. Rendas a partir de R$ 2.000 até R$ 3.500, vocês vão ter condições especiais. Venham visitar a gente. Acima disso também, claro, pode comprar e você vai se surpreender. A gente tem apartamentos a partir de R$ 189.000, tá? Com e sem varanda. Variam os preços, com e sem vaga, tá? Mas a partir de R$ 189.000. Ó, e até três pessoas podem compor esse valor. Imagina só, você e a esposa, você e aí seu filho, com a mãe, vem pra cá, até três pessoas nesse valor você consegue e muito bem financiado. Exatamente, até 80 vezes a gente consegue parcelar a sua entrada. E nesse final de semana, a gente vai oferecer para quem visitar um par de ingressos de cinema. É só visitar aqui o stand. Passa o endereço, mano. Avenida Imirim, 1443. Tá, mais informações, tem o QR Code na tela. Mas olha, essa é a oportunidade que você esperava. Tanto esperava. Você vai sair do aluguel. Up Imirim, tá te esperando aqui.